Olá pessoal, tudo bem com vocês? A Uber acabou de lançar uma novidade e eu já estou trazendo para vocês aqui em primeira mão, chamado Uber Prioridade. O passageiro vai escolher ali no aplicativo Uber Prioridade, ele vai pagar um pouco mais caro do que no X e, pasmem, o motorista também vai receber um pouco a mais. Vamos ver essa novidade aqui? Vamos ler junto. Ó. Uber lança, nesta quarta-feira, dia 13 de outubro, em Curitiba, viagens com Uber Prioridade. A nova modalidade da plataforma chega com mais uma oportunidade de ganhos para os motoristas e, para os usuários, a possibilidade de embarques mais rápidos. As viagens com prioridade custarão um pouco mais do que as do Uber X e estarão disponíveis na região central da cidade, Curitiba, por enquanto. Eu quero acreditar que ela vai lançar em outras cidades também, onde a espera pelo embarque tem sido mais longa nas últimas semanas. Para solicitar uma viagem com a prioridade, basta acessar o aplicativo do Uber, digitar os locais de início e destino da viagem, escolher a opção prioridade. A nova funcionalidade oferece a mesma qualidade e padrão de segurança da Uber. Para usar o Uber Prioridade não é necessário baixar um novo aplicativo, basta abrir o aplicativo da Uber já instalado no celular e conferir a lista de opções. O horário de funcionamento não é fixo, acompanha a dinâmica de movimentação da cidade. E aqui tem uma explicação por que a Uber lançou essa nova modalidade. Ela continua se reinventando e criando novas oportunidades de ganhos para os parceiros que usam a plataforma. Como acontece no fim do ano e com maior flexibilização das medidas restritivas de combate à Covid-19, a tendência é de que haja um aumento no número de solicitações de viagens e que o uso da plataforma seja ainda mais constante. Com a nova modalidade que oferece mais ganhos para os parceiros, a expectativa é de que mais motoristas atendam aos pedidos de viagem. A escolha de usar o Uber Prioridade é opcional, ou seja, os parceiros, nós motoristas, temos a liberdade para decidir se queremos ou não aceitar as viagens. E aí ela fala aqui, né, que desde o início da pandemia, a Uber adotou diversas medidas para apoiar os seus parceiros, como um fundo que ofereceu assistência financeira aos parceiros que precisaram parar de trabalhar como recomendação médica. Ao todo foram transferidos US$ 40 milhões com esse auxílio aos parceiros em todo o mundo. No Brasil também já foram distribuídos. Bom, tem aqui na reportagem um monte de coisa, vou deixar o link aqui na descrição. Mas está aí então essa nova modalidade pela Uber, chamado Uber Prioridade. Vocês aí que são de Curitiba, mostra pra gente aí como que está sendo. Tá? É só na região central de Curitiba por enquanto, mas eu quero acreditar que ela vai lançar em outras cidades também. Beleza? Informação aqui, novidade passando e com possibilidade de maiores ganhos para os motoristas, né? Pelo menos dessa vez eu acho que ela decidiu aumentar um pouquinho o preço para o passageiro, né? Com prioridade, mas vai repassar para nós. Vamos ver como é que vai ser esse repasse? Me ajudem aí a fazer um novo vídeo falando sobre isso, se realmente vai ser bom, se vai ser vantajoso. Vamos ver, vamos analisar e depois a gente traz num outro vídeo aí se vai ser bom ou não. Beleza? Tamo junto aí, um abraço, fica com Deus, até o próximo vídeo.